César é goleiro e atualmente joga no Flamengo. Ele vai compartilhar com a gente suas experiências no clube, suas experiências na carreira, como se recuperou da lesão no joelho e um pouquinho da sua fé. Você quer saber mais? Então você não pode sair dessa live, não, tá? Fica aí. Boa noite a todos vocês que nos assistem pelo Cast TV, pela TV Interior, que abrange 12 municípios da nossa região. Sejam todos muito bem-vindos. Para esse super bate-papo, eu quero convidar você a se inscrever, curtir, comentar, deixar aí a sua pergunta, a sua dúvida e ativar aí o sininho para receber todas as notificações. Sem mais delongas, eu quero dar uma boa noite ao meu parceiro de bate-papo hoje, João Lucas. Quero dar boa noite ao César e quero dar boa noite à Amanda também, que vai participar um pouquinho da nossa entrevista. Vai ser incrível. Fala aí, João. Boa noite a todos que estão presentes aqui, boa noite a todos que estão assistindo. Agradeço demais a audiência de vocês e, claro, demais ao César por ter topado essa brincadeira. Um cara que eu adoro, admiro demais, uma pessoa maravilhosa, além de grande goleiro. Inclusive, já acompanho ele há muito tempo. Tinha um amigo meu que adorava ele quando ele ainda estava disputando a copinha pelo Flamengo lá em 2011. Então, assim. Realmente uma grande honra estar aqui conversando com ele e com a Amanda, sua esposa também, estar aqui junto de nós três. Então, realmente muito satisfatório. Agradeço demais à Cast TV pela oportunidade de estar participando também dessa maravilhosa live. César, boa noite. Ele estava vendo? Boa noite, galera. Boa noite, Evelyn. Boa noite, João. Obrigado também pelo convite. Boa noite, galera que está assistindo aí. Valeu por prestigiar. Que Deus abençoe cada um de vocês. É muita alegria estar aqui para a gente conversar, né? Bater esse papo aí, falar um pouquinho de carreira, falar um pouquinho dessa recuperação de cirurgia e de tudo que Deus tem feito também nas nossas vidas, porque Ele é bom o tempo todo, né? Então, pode dar início aí. É isso aí. Já estou aqui devidamente uniformizada. César também está lá uniformizado. João não torce tão bem quanto nós, então ele está lá com o casaquinho Precisa dele. ser reveladinho, não precisa ser reveladinho. Tá ótimo, né, João? César, deixa eu te perguntar. Vamos voltar lá no comecinho. Quem foi o César na infância? Bom, eu, na verdade, já corro bastante tempo já trilho bastante tempo essa carreira, né, de jogar, de ir para os treinos, enfim, desde pequenininho, com 7, 8 anos, já estava jogando. E muita gente conhece a minha história. Então, eu fui crescendo, cresci com Jesus, graças a Deus também conheci a palavra novo e estou seguindo, conhecendo e cada dia aprendendo, tentando aprender um pouco mais e me desenvolvendo, né? E a minha história com futebol, graças a Deus, tudo que aconteceu até chegar aqui, né? Hoje estou na concentração, né, de um grande clube do Flamengo, o maior clube do Brasil para mim, enfim, grandes coisas têm acontecido e sou muito feliz, né? Desde que criança tenho caminhado, tenho seguido esse caminho, né? Então, é isso. Vou abreviar bastante aí para a gente Tem falar mais para muita frente. história para contar. Deixa eu te perguntar, você sempre quis ser goleiro? Como é que começou aí sua carreira? Eu acho que tem uma influência aí um pouco familiar, não tem não? Conta pra gente aí um pouco dessa história, desse comecinho aí da carreira. Bom, sim, sem dúvida, meu pai, né? Meu pai, quando eu era criança, eu via pouco meu pai, e às vezes que eu via, ele estava jogando futebol num clube que era perto da minha casa, o Garnier, e ele era goleiro, né? De pelada ali, peladeiro, mas eu via nele uma referência, eu queria agarrar, né? E naquela minha época ali, de 7, 8 anos, o Tafarel era o goleiro da seleção brasileira. E enfim, com as narrações do Galvão, e realmente o Tafarel emocionava a gente naquela época, então comecei a querer, né, seguir um caminho ali desde novo, mas sem dúvida, se meu pai não tivesse jogando, não sei se esse seria o mesmo caminho, né? Então, seu pai foi uma influência muito forte, né, para você? Com certeza, com certeza. Direcionamento dele, né, com relação ao ver, né, ao olhar e querer fazer a mesma coisa, mas também, na verdade, meu avô, minha mãe, a galera eles que estavam sempre comigo, né, me levando para os treinos, me levando para onde quer que fosse, né, meu avô, como já contei diversas vezes aqui, meu avô,
Ele ia antes nos lugares para saber onde era, para depois me levar certinho no clube que tinha que levar. A gente correu bastante, né, nessa caminhada de futsal ali quando era pequeno, e depois vindo para o campo. Enfim, teve todo um carinho especial do meu avô e da minha mãe também ali por acreditar nesse sonho, que realmente não é fácil, né? E enfim, até chegar até aqui, né? Em algum momento você quis estar em outra posição no campo, ser atacante, volante, zagueiro? Você sempre foi goleiro? Sim, na verdade eu já comecei como goleiro, né? Como eu falei, de 6, 7 anos ali, eu já comecei como goleiro. Mas sim, eu gostava, por exemplo, quando eu tinha oportunidade, né, de jogar pelado, ainda mais quando é criança, né? A gente gosta muito de jogar, então eu gostava de fazer gol, de poder brincar ali com os amigos. E eu, principalmente depois que eu comecei a ser goleiro mesmo, né, a disputar campeonato como goleiro, quando eu tinha oportunidade de brincar, não queria ir para o gol, queria ir para a linha, fazer gol, etc. Mas assim, como profissão, como carreira, desde muito novo, eu já comecei lá atrás, né, lá no gol. Máximo. E aí, você foi passando por diversos clubes e aí teve a entrada no Flamengo. Se eu não me engano, foi em 2009 que você entrou no Flamengo, foi? Isso, dezembro de 2009. Você lembra como é que se deu isso? Como é que foi essa passagem? Bom, na época eu jogava no Sendas, né, no que é o Audax do Rio hoje, e eu tive um convite. Primeiro, um pouco antes do mesmo ano, até no início daquele ano, eu fui para o Botafogo, fiquei 3 meses lá e voltei para o Flamengo, pro Sendas na época, né? Disputei campeonato, continuei jogando. E o Flamengo, que já tinha um interesse antes, me convidou novamente, e aí eu fui para lá, né? Me apresentei em dezembro. A história é um pouco mais complexa do que isso, né? Mas eu então vou tentar, até para deixar a galera que tá ouvindo aí um pouco mais, entender um pouquinho mais. Claro, tem uns que talvez já conheçam a história, mas eu cheguei em 2007 ali no Sendas, né? Já tinha jogado outras coisas, né, em outros clubes, jogar futsal, né, campo, já tinha disputado alguns outros campeonatos, mas no Audax do Rio cheguei em 2007, e aí fiz o Campeonato Carioca, Taça Liga Iguaçuana, outros campeonatos ali de Nova Iguaçu, da Baixada, enfim, dos campeonatos que o Audax disputava, a Copa Gazetinha, alguns campeonatos que eram do Sub-17. E aí, quando eu comecei a jogar no Sub-20, né, eu tinha ainda a idade de Sub-17, mas eu já jogava nos juniores. E aí começou a despertar, talvez, o olhar dos clubes maiores, né? E aí o Botafogo, na época, entrou em contato, e aí eu fui para o Botafogo na primeira vez. Se eu não me engano, foi isso, no início de 2009, ou talvez final ali de 2008. Fui para lá, fiquei um tempo, não cheguei a me federar no Botafogo, né? Ficou um tempo para me regularizar, demorou, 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 e acabou que eu não me regularizei. Fiquei 3 meses e voltei para o Audax e continuei jogando ali. E aí veio esse convite do Flamengo, que para mim já era um sonho desde de criança realmente jogar no Flamengo, por tudo que eu já tinha enfrentado, já tinha jogado nos outros clubes, já tinha enfrentado o Flamengo. E eu sabia que tinha uma torcida grande, mesmo na época de futsal ali, que a gente jogava, que a maioria era pai, mas a maioria dos pais no Flamengo era pai e mais gente, né? Então sempre tinha mais gente ali na torcida do Flamengo, para incentivar o time. Então jogar contra o Flamengo já era sensacional. Então eu tinha esse sonho também, né? E esse pensamento de um dia poder chegar no Flamengo. E quando veio esse convite, realmente foi incrível. E enfim, eu cheguei lá em dezembro de 2010, 2009, dezembro de 2009, até quando o Flamengo tinha acabado de ser campeão brasileiro, né? Então, e aí dali eu comecei a minha primeira competição em 2010 e fui seguindo. Enfim, estou aqui há 11 anos já, né? Há quase 12 anos para Muita completar. história para contar. Que Caminhada longa. bacana. Tem uma galera aqui, muita gente comentando. Tá até difícil. Eu de vez em quando eu abaixo a cabeça assim para poder olhar para as pessoas, para poder trazer aqui para a gente
a galera que está comentando. Tem muita gente falando aqui. Eu vou falando alguns comentários e aí o Rodrigo coloca na tela para gente. O Rafael Vieira, ele botou assim: Amandinha, saudade desse casalzão. Ser amigo de vocês, né? Legal ter amigo com a gente também, o Máximo. E essa coisa Valeu, fofa no Rafael. colo Tamo junto, irmão. dele. Não dá, né, gente? Não dá. Ó, Rafael Moraes, boa noite, meu amigo César. Abraço diretamente de Curitiba, Paraná. Legal, cara. Valeu, Rafael. Um abraço pra galera do Paraná também. Deus abençoe vocês. Tamo junto. Teve um aqui que falou, César, que me desculpe, mas sua filha é a cara da mãe, é o Carton. Ela tá olhando ali, olha, Legal. coisa linda do papai. Ai, meu Deus. A Aninha Santos também colocou aqui, César, que orgulho de você, inspiração demais. Muito legal. Muita gente comentando aqui Muito e obrigado, Aninha. Valeu. a gente quer incentivar vocês a continuarem comentando, fazerem as suas perguntas, se inscrever, curtir, comentar, compartilhar a live para que isso chegue a mais pessoas. Tem bastante gente aqui mandando mensagem e falando um pouquinho sobre você, sobre a influência e tal. Eu queria te perguntar, já vou passar para você, João. Já fica ligado Sim. aí que eu já vou passar para você. Queria te perguntar o seguinte: em 2016, você foi emprestado para Ponte Preta e aí ficou praticamente um ano sem jogar. E aí, em 2017, você foi herói de uma partida decisiva contra o Júnior Barranquilla, né? Defendendo o pênalti lá do Tchará. Eu queria te perguntar o seguinte: qual é o segredo para lidar com os altos e baixos da carreira? Olha, todos nós, né? Não só eu, mas todos nós passamos por momentos difíceis, né? Só que em uma coisa, em primeiro lugar, assim, eu tenho uma profissão em que, apesar de querer muito e estar sempre jogando, e esse é o meu objetivo, de poder trabalhar todos os dias para que eu esteja pronto para jogar, mas nem sempre isso vai acontecer, né? E eu tenho vivido muitas vezes isso, né? De às vezes ficar longos períodos sem jogar por lesões graves, por às vezes também não tá tão bem, enfim, tem inúmeros motivos, né? Opção do treinador, ou às vezes o treinador, né, decide por outro, né? E enfim, são várias situações que acontecem que são naturais de um atleta de futebol, né? E a gente precisa estar preparado, pronto para todas elas, né? Mas assim, o meu trabalho em si são todos os dias, né? Nos treinamentos, fazendo o meu melhor, independente de qualquer situação. Eu sou um funcionário do clube e sou muito feliz por realmente ser um atleta do Flamengo. Eu busco sempre estar pronto para poder jogar e gostaria, obviamente, de estar jogando todos os jogos e, se possível, ajudando meu time em todos eles, né? Fazendo partidas perfeitas, maravilhosas. Esse era o sonho de todo atleta profissional e não é o meu, não seria diferente para mim. O que eu mais queria era poder estar sempre, né, ali ajudando, dentro de campo, que é o mais visto, etc. Mas na verdade, eu sinto e sei muito bem que na verdade o meu trabalho ele até como cristão também, né? Ele faz parte em todos os dias, né? Eu preciso fazer o meu melhor sempre, eu preciso me dedicar ali no que eu tenho, né, nas minhas mãos, que é os treinamentos, que são, às vezes, sei lá, o que tem ali por fora, né, o que eu posso fazer de incentivo, ou de falar, de tentar ajudar da melhor maneira possível. Então, todas essas coisas são o meu trabalho também. E eu entendi isso, lógico, ao longo do tempo, assim. Então, nos períodos que eu ficava sem jogar, ou que eu fico sem jogar, eu procuro sempre estar, além de estar treinando e fazendo o que é realmente que eu vejo como uma obrigação, né, como atleta, ou como cristão também, enfim, de fazer o melhor ali, mas é procurar, às vezes, as oportunidades de fazer outras coisas que também sejam importantes, né? Então, por exemplo, nesses longos períodos eu acabo que eu não vou para os jogos, acabo tendo mais tempo com minha família. Então, poder participar, poder estar perto da Sara, da Manu ali, da Amanda em casa, poder, talvez até com relação a isso, né, de participar de lives ou participar de ter um pouco mais de tempo de estar na igreja, de estar aprendendo mais coisas, de estar lendo um pouco mais. Enfim, tem várias coisas que a gente tira, né, com os tempos que às vezes a gente está sem viajar ou sem fazer alguma
sem estar na atividade principal, que é hoje a minha profissão. Então eu procuro o que que me faz, o que que me ajuda, né? Entender que Deus tem um controle de todas as coisas. Então, sem dúvida, para mim sempre vai ser isso. Acreditar que entregando, né, os meus caminhos a Ele, confiando nele e sabendo que Ele tem o melhor para mim, isso sem dúvida vai me motivar dia a dia para que eu passe, né, como tem uma palavra que diz, né, que tende por motivo de grande alegria passar por diversas provações. Tudo que eu citei são provações, mas tende por motivo de grande alegria passar por todo tipo de provação, sabendo que a provação vai produzir perseverança. Então, a perseverança para mim é o que faz, né? Como você citou, eu ficar 1 ano e 2 meses às vezes sem jogar e aí chegar num jogo decisivo com a graça de Deus. Eu tenho certeza que sem a graça de Deus e a misericórdia dele também a gente não consegue chegar e poder Deus fazer as coisas mudarem e ver um milagre acontecendo, ver coisas que realmente só quando você se coloca à disposição e tem fé de que pode acontecer, as coisas acontecem. Aí você continua, persevera, e aí eu acredito que Deus, pela sua graça, faz essas coisas que são que fazem, né, você lembrar, fazem eu me lembrar e me motivar a cada dia para continuar. Então é isso. Que mais? Nos tempos difíceis, se manter firme com Deus, entendendo que Ele tem propósitos maiores e tem coisas grandes para nossas vidas, e a gente pode se alegrar em todos os tempos, porque assim ele ensina para a gente. Então, isso que dá alegria. É isso aí. Fala, João. Obrigado, Evelyn. Enfim, você chegou a citar os altos e baixos e como é difícil lidar com isso, mas eu quero lembrar um ponto muito alto da carreira, ou melhor, da pré-carreira do César. Inclusive, até falei na abertura que tinha um amigo meu que gostava muito dele nessa época. E eu tô morrendo de rir, porque esse amigo tá tentando fazer os comentários, ele não tá conseguindo, ele tá tentando ajudar ele aqui, mas não dá, enfim. Que é aquele período da Copinha de 2011, que você conquistou o Flamengo, tinha um time muito forte, o Negueba, inclusive, aparecendo muito bem, você foi o melhor goleiro daquela competição. Queria que você explicasse como foi surgir num momento tão. É, em que o Flamengo estava possuindo tanta grife, né, com contratações de Ronaldinho, de Thiago Neves, a base com muita molecada subindo muito bem, e você surge sendo o melhor goleiro daquela competição, vencendo ela, né, sendo em cima do Corinthians, afinal, que era um dos favoritos para a competição, Bahia, lembro Bahia. exatamente, foi contra o Bahia, isso, desculpa, foi contra o Bahia, que era um time fortíssimo também, vinha com uma base muito forte, vocês conseguiram se tornar campeões, e você foi um dos grandes destaques daquela equipe. Como foi, sabe, naquele momento de tanta grife do Flamengo, muita reconstrução, depois de uma temporada fraca que foi em 2010, surgir como uma peça que poderia ser uma peça-chave para o time, entende? Uma peça muito que as pessoas olhavam como o futuro da equipe, um cara que já era goleiro de seleção de base. Como foi aquele surgimento para você? Surgimento tão, entende? Com a imprensa tão ali em cima, surgimento tão, como é que eu vou dizer? Tão difícil de se lidar. Então, cara, em 2011 foi realmente que eu subi profissional, né, logo depois da Taça São Paulo. O meu nome saiu na lista antes mesmo da final, né? Então eu já fiquei muito feliz naquela época. Era o Vanderlei Luxemburgo que era o treinador, e aí saiu uma lista de pré-temporada, né, do time principal, e o meu nome saiu nessa lista. E realmente ali já tinha chegado, né? Eu estava chegando, o Ronaldinho Gaúcho, tinha o Alex, tinha outros jogadores que eram consagrados ali já, Thiago Neves David e outros, também. David, enfim, tinha uma galera que eu só via ali no, na televisão mesmo, ou no videogame, enfim, e eu poder sair numa lista de profissional naquela época, para mim foi um motivo, assim, de muita alegria, né? Eu lembro que eu ainda estava ali concentrado naqueles jogos, né, da Taça São Paulo, não era nem tinha acabado ainda. E aquilo já me alegrou muito, né? Então, assim que acabou a Taça São Paulo, a gente foi campeão. Realmente foi um tempo espetacular, né? Ele foi uma competição que a gente, até antes mesmo de entrar nessa competição, eu lembro que poderia ser que a gente nem fosse para a Taça São Paulo. Tinha alguns problemas no clube naquela época, e ficaram na dúvida se colocariam ou não. E era uma das competições mais importantes na época, né, do Sub-20. Até hoje é uma grande competição, mas hoje ainda tem mais. Hoje tem o Campeonato Brasileiro, que até o Flamengo, se Deus quiser, pode ser que ainda que seja campeão brasileiro aí, tá em segundo lugar.
disputando no sub-20 ali com um grande elenco que tem. Então, hoje em dia tem mais campeonatos, mas naquela época a Taça São Paulo era o grande campeonato da categoria, né? Então a gente foi campeão, só disputei uma Taça São Paulo e a gente foi campeão naquele ano e aí subiu pro profissional, e depois fui convocado para a seleção, né? Depois até de ter subido profissional, que eu fui para a seleção brasileira, sub-20, aí fui para três convocações, mas eu lembro que eu treinar com o Ronaldinho Gaúcho era incrível, né? Eu falava, caraca, esse cara, para mim, foi um dos maiores jogadores do mundo, né? Para mim, não, né? Para muitos, ele foi realmente eleito o melhor jogador do mundo, então ele tá ali com a gente, caraca, era incrível. Então a gente tentava desfrutar de todo momento, né, da companhia dele, né, de ver os treinos e etc. Ele tinha realmente um talento que era incrível. Então foi um dos períodos também de muita alegria que eu passei na carreira, né? Essa minha ascensão profissional ali, transição, porque eu ainda descia, ainda tinha idade de sub-20, então eu descia para jogar e voltava. E na verdade eu queria sempre estar jogando, sempre que eu pude jogar. Eu pedia para descer para jogar e para me manter condicionado, manter com o ritmo de jogo. Hoje é um pouco mais difícil, né? Hoje a gente hoje já não tem esse time B, talvez ali, para que a gente pudesse jogar também, manter dois times jogando, então é mais complicado. Mas naquela época lá, enquanto podia, meu irmão, tava jogando. Então, eu só queria aproveitar que a gente está relembrando esse momento para falar do que aconteceu logo depois. Você foi não só campeão da Copinha, como também campeão pela sua seleção no Mundial Sub-20. Você foi e conseguiu se consagrar, o que é uma loucura você conseguir ser campeão com a seleção de base. Eu queria que você falasse um pouco para a gente como foi aquele momento, sabe? Se você estava pensando em, de repente, ir para a Europa, em se manter no Flamengo, se houveram propostas de alguns times de fora. Então, desculpa aqui, peraí. Naquele tempo, ir para a seleção foi incrível também, né? Eu joguei com grandes jogadores que hoje, aquele time, na verdade, do sub-20, da seleção do Mundial, até hoje, né, todos eles são tão consagrados aí. Na época só não tinha que estava na seleção principal já, que era o Neymar e o Lucas, mas estava o Casemiro, estava o Felipe Coutinho, tinha o Dudu, que está no Palmeiras hoje. Enfim, era um time incrível, né? Um time que realmente era bom demais estar jogando também. E foi bom, assim, passar aqueles momentos. Foram tempos realmente de muita alegria. Fui vivendo muitas coisas em cada momento, né? Assim como hoje eu vivo coisas boas e acredito que, apesar de terem tido grandes coisas no passado, né? De ter visto Deus fazer muitas coisas na minha vida e pela graça dele, eu alcançando grandes objetivos, coisas que quando criança eram realmente sonhos e da onde eu vim também, assim, para muita gente inalcançável, né? Pessoas talvez não acreditassem tanto que a gente conseguiria chegar, mas eu creio nessa graça, né? Eu creio nesse que Deus também vai realizando sonhos, e a partir do momento que você tem fé, né, que você acredita que é possível alcançar um sonho, mesmo quando as coisas não são favoráveis, né? Talvez, você não tem tudo, mas o que que eu tenho? O que que eu posso dar diante de Deus, né? O que que eu posso fazer com aquilo que Deus já me deu? Então, que foram marcando na minha história. Mas até hoje, cara, e assim, eu gosto de lembrar do passado, né, com muita alegria, as coisas que Deus já fez, mas eu acredito que Deus tem muito mais para fazer, né? Assim como já está fazendo, e ainda tem muito mais para fazer na minha vida, na vida de todo aquele que acredita, que crê, né? Então, eu gosto de lembrar das coisas que Deus fez, mas também gosto mais ainda de agradecer pelo que ele tá fazendo agora na minha vida. Eu, por exemplo, acabei, né, eu acredito que a gente já vai falar sobre isso, mas acabei de me recuperar de uma lesão grave no joelho. E só de hoje estar aqui nessa relação, estar nessa viagem, já é um motivo de agradecimento a Deus, e então eu estou muito feliz por isso. João, você quer fazer mais alguma agora? Ou posso tocar? Cara, o César chegou a falar sobre a fé dele, um cara que realmente
é muito religioso. Eu só gostaria que ele falasse assim sobre o contraste que foi ele sendo sempre o bom moço, o cara, sabe, um garoto bom, já era um moleque sempre certinho, muito direitinho, ter jogado com o Ronaldinho Gaúcho, que é totalmente o oposto. Como é que era o Ronaldinho na consignação, lidar com o comportamento dele? Queria que ele falasse um pouco sobre isso, se foi estranho, como é que foi. Deu uma travadinha na sua câmera, César. Você tá ouvindo a Na gente? minha? Tô ouvindo, tá legal? Foi? Não. Seu Voltou? áudio a gente tá ouvindo bem. A câmera que deu uma travadinha. Tá. Agora acho que tá voltando. Pode falar. Tá bom, vamos lá. Primeiro, cara, a questão de ser religioso, eu não acho que seja uma coisa que separe, assim, né? Que te deixe, te faça ser um cara estranho, né? De certa forma. Pelo contrário. E o Ronaldinho, cara, ele tinha muitas e muitas coisas que realmente que traziam coisas que eram incríveis, né? Tipo, a alegria dele, o carisma, a forma que ele tratava as pessoas, o amor que ele tem pelas pessoas. Então, claro, uma coisa é você acreditar na palavra de Deus e você ter acesso a isso e viver isso, né? Eu, tipo, isso é o que eu faço, o que eu procuro fazer sempre. Eu tenho a palavra de Deus como minha vida e como um manual, né, de vida, assim. Como, tipo, o que eu mais quero é ser semelhante àquele que é tudo, né? Aquele que criou todas as coisas, aquele que tem poder para todas as coisas, aquele que é manso e humilde de coração, aquele que realmente que é Jesus, né? Que fez todas as coisas, mesmo tendo toda a glória que ele tinha humildade, tinha clareza para conversar. Ele se sentava com os discípulos, ele se sentava com as pessoas. Então, eu tô longe disso, mas é ele que eu quero seguir. Então, assim, não, às vezes o termo como de religiosidade, às vezes acaba nos afastando também um pouco de Deus, né? Apesar da religião em si ser algo que liga a gente a Deus, o termo muitas vezes ele acaba parecendo que te separa, mas pelo contrário, eu tinha um prazer incrível de estar com o Ronaldinho, né? E por mais que você falou de algumas coisas, ele pode ter tomado decisões, ou pode às vezes tomar decisões que eu não faria, mas eu gosto sempre de enaltecer muitas coisas que, não só ele, né? Mas como as outras pessoas que às vezes não creem na mesma coisa que eu, mas que fazem de bom e que, inclusive, a palavra de Deus ensina a fazer, né? E muitas vezes quem está na igreja às vezes acaba não fazendo, e um cara que nem conhece a palavra de Deus faz coisas que nós, como cristãos, deveríamos fazer. Mas, assim, o Ronaldinho, ele era um cara que ele estava sempre alegre, né? Eu sempre via ele com muita alegria, assim, quando ele ia para o treino. Era um cara que, por mais que às vezes ele treinava, ele estava sempre jogando, então, às vezes o treino era curto, né? Como é agora, hoje em dia. A gente tem jogos quarta, domingo, então. O jogador que está jogando sempre, ele precisa descansar em determinados momentos. Mas sempre que ele ia para o campo, ele dava o melhor, ele alegrava o ambiente, era incrível o que ele tinha. Ele tem realmente um dom de fazer isso, né? Esse carisma dele, essa forma que ele tratava, ele conseguia motivar todo mundo que estava ao seu redor. Então, assim, inclusive eu até dividi quarto já com ele, a gente conversava, eu tive esse privilégio, né, de conversar com ele no quarto, às vezes fazer pergunta, né? Enfim, e ele responder com muita tranquilidade, conversar das coisas que ele tinha passado na Europa e tudo. Então, assim, a simplicidade, o carisma e essa alegria que ele tinha eram coisas que eram realmente de admirar, né? Então, era isso. A Pode gente soltar, tem segue. aqui muita gente assistindo, tá? Eu não tô conseguindo dar conta de acompanhar os comentários. Tô muito feliz, César, de verdade. Temos duas perguntas aqui do Superchat. Depois eu vou continuar fazendo. Pessoas, fiquem aí, eu farei as perguntas de vocês, tá bom? Não precisem se empurrar, nem gritar, que farei as perguntas. O José Roberto Borges falou assim: César assinou uma camisa para o meu pai, que faz aniversário no mesmo dia que ele. Eterna gratidão, torcemos por você sempre. Aí pode Que mandar um abraço legal, para cara. ele. Valeu, José Roberto. Um grande abraço para você, cara. Deus abençoe. Tamo junto. O Rodrigo Richa Campagnoli pediu para você falar um pouquinho sobre o ano de 2019.
Como é que foi Incrível. participar aí desse momento, desse auge, que até hoje a gente fica meio assim sem entender o que que aconteceu, o furacão Jorge Jesus passou, e conta pra gente como é que foi isso. Ano incrível, né? Ano incrível para o torcedor, ano incrível para o Flamengo em geral, e ano incrível para a gente, atleta também, que vivenciou tudo que a gente passou, né? Com um grande treinador, realmente, um cara que exigia muito da gente, mas que sabia o que estava fazendo, né? De certa forma, era um cara que, de certa forma, não, ele era um cara que realmente ele passava, tinha uma dedicação e um carinho enorme pela profissão dele. E ele transmitia com louvor, né, o que ele tinha para passar, né, com inteligência, tanto nos trabalhos de campo quanto às vezes nos treinos de sala, como ele falava, né, treino, era um treino realmente, porque ele mostrava com detalhe muitas coisas para a gente, e aí fez o nosso time ser incrível. Mas não só ele, né, ele foi realmente um dos grandes responsáveis por essas conquistas, mas cada atleta, cada um pela dedicação, justamente por serem trabalhos muitas vezes pesados e difíceis, né, de se cumprir, e ver um grupo que levou a sério, um grupo que fez tudo aquilo que era possível, né, para que a gente alcançasse todas essas coisas. Então, eu tenho, né, até hoje, assim, um grupo espetacular aqui no Flamengo. Eu realmente tenho vivido cada ano que passa, eu vejo o quanto esse grupo que se formou é diferente, né? É um grupo que realmente coloca em prática muitas das coisas que são necessárias para que um grupo seja campeão, seja vencedor. E esse grupo aqui é um grupo vencedor. Perfeito. A gente tem uma pergunta aqui do Richard Driessen. O Ó, Rodrigo vai isso aí é ficar aí, fera. né, apanhando. O Rodrigo vai ficar apanhando um pouquinho ali para tentar encontrar, porque ele é muito comentário. Qual é a sensação de entrar em campo de um Maracanã lotado? A torcida presente ajuda mesmo? Com certeza, Richard Driessen, um grande abraço para você. É incrível, cara, é incrível a gente poder. Você vê o ano de 2019 e os anos anteriores também, né? Antes da É um pandemia, pouquinho tudo que a gente. Desculpa? Oi? Você tá me ouvindo? antes da. Oi, não. Tô ouvindo, pode falar. Ah, tá. Então, assim, até, né, todos os anos que antecederam ali, agora, graças a Deus, voltando à torcida, né? A gente já fica muito feliz de ter, mesmo reduzida a capacidade, a torcida do Flamengo sempre está lotando, sempre está esgotando os ingressos ali que são possíveis, né? Então, ver essa torcida novamente é incrível. Tudo que a gente passou em 2019, sem dúvida, também, grande parte se deve ao torcedor que estava acompanhando sempre, apoiando bastante também. E isso nos motiva sempre, né? Ter um espetáculo, ter ali o jogo em si, com a torcida, o estádio lotado, é completamente diferente, né? É uma atmosfera que realmente motiva muito, né? Apesar de a gente estar sempre, é o nosso trabalho, a gente vai tendo torcedor ou não, a gente precisa fazer ali o melhor, mas com a torcida, sem dúvida nenhuma, o espetáculo em si, o jogo para a gente lá dentro de campo também fica muito mais emocionante, muito mais prazeroso, né? E é muito bom viver com a torcida do Flamengo ao redor do estádio ali. César, Então, tá Evelyn, difícil de posso? acompanhar as perguntas. Pode falar aí, João. Claro, então. Um capítulo muito marcante na sua passagem do Flamengo foi aquele pênalti que você defendeu do Tchará em 2017, a Evelyn já chegou a citar. E falando em torcida do estádio, a torcida rubro-negra fez um espetáculo na final contra o Independente, teve novamente um pênalti no caso do Barco. Acaba que você dessa vez não conseguiu impedir, o Flamengo não conseguiu ser campeão, apesar de ter feito uma final de muito sacrifício, uma final de muita luta, jogou à altura do seu rival, apesar do Independente na época tinha um time incrível. E eu queria que você falasse um pouco sobre como foi aquele momento, entende? Cara, Maracanã lotado, final internacional, acabar não conquistando o título. Como foi chegar no vestiário, um olhando para a cara do outro, final de temporada, entende? Já vinha de um vice na Copa do Brasil. Como foi lidar com aquele momento tão, tão difícil para o torcedor rubro-negro e, claro, para vocês?
Olha, foi ali uma grande competição, né? A Sul-Americana naquela época a gente estava fora da Libertadores, mas na Sul-Americana então para a gente era um campeonato como todos, né? Mas que a gente queria muito vencer. Para mim pessoalmente, né? Eu entrei naquela semifinal da Sul-Americana, como já foi citado, estava bastante tempo sem jogar, mas Deus é bom e aconteceu tudo o que aconteceu. A gente conseguiu passar com louvor ali para a final, jogamos o primeiro jogo lá no Independente, né, no estádio deles, e a gente perdeu aquele jogo de 2-1. E a equipe do Independente era realmente uma grande equipe, e a gente veio para o estádio, e aí sofreu um pênalti, realmente, como você falou, acabou que a gente não conseguiu ser campeão. E clima, lógico, muito difícil, né? Clima ruim no vestiário. A gente sabia que a gente se esforçou, se dedicou e foi no jogo. Infelizmente, a gente não conseguiu alcançar aquela vitória que a gente queria, mas foi um jogo bastante disputado. A gente viu que a dedicação, a entrega foi total, né? E acabou que a gente não conseguiu aquele título. Mas aí eu queria até, você citou, né? A gente foi vice-campeão ali em 2016, depois em 2018, né? Na verdade, em 2018 a gente foi vice-campeão brasileiro. Enfim, foi todo um processo que muitas vezes é desvalorizado, às vezes acabam falando, até brincaram muito na época com a gente, né? Com o time do Flamengo em si. Mas eu acho que todo esse processo, né? Tudo que a gente passou, mesmo sendo vice-campeão de alguns lugares, a gente batendo ali em cima, sempre brigando pelos títulos e estando próximo das coisas, eu acho que tudo isso somou também um pouco para que a gente conquistasse as coisas que a gente conquistou, passasse, né, fortalecesse o grupo inteiro para que a gente alcançasse as vitórias. Então, muitas vezes a gente realmente não consegue as coisas que a gente quer, né, que a gente sonha e se dedica em fazer, até também com grandes méritos do adversário, né, que muitas vezes também brigou tanto para estar ali. Então, ou seja, futebol tem muito dessas coisas. Por mais que você esteja preparado também, né, tem uma grande equipe, o futebol nem sempre as coisas acontecem como a gente imagina, né? É natural que muitas vezes a gente vá perder também. Mas o que eu acredito que foi espetacular para esse grupo, né, é que a gente acreditou e o time acreditou de que está sempre brigando ali na frente, está sempre com um grande time, sempre, né, fazendo bons trabalhos, uma hora as coisas acontecem, não tem muito para onde fugir, né? Se a gente ficasse oscilando tanto, mas você vê que desde 2016, né, as coisas começaram a acontecer tanto fora do, né, tanto fora do campo, né, do gramado ali, diretoria, enfim, um trabalho que foi bem feito, e aí junto com os jogadores, etc, e todas as coisas vão contribuindo, né, e a gente consegue fazer grandes trabalhos até a gente faz anos espetaculares assim, e aí bate na frente, às vezes não consegue ser campeão de um campeonato, mas é campeão em outro. A gente está sempre brigando. Esse ano, por exemplo, a gente tem, em todos os campeonatos que a gente disputou, em todos a gente brigou para ser campeão, a gente está brigando ainda, né? Em 2019, por exemplo, a gente foi eliminado também da Copa do Brasil, né? Foi campeão da Libertadores, campeão do Campeonato Brasileiro, mas, por exemplo, da Copa do Brasil a gente não conseguiu ser campeão. Então, assim, mas o que que faz a gente conseguir? O bom trabalho em si, né, fazer, tá sempre fazendo o melhor, às vezes faz a gente estar tá sempre disputando, brigando, e uma hora a gente é campeão e as coisas acontecem, né? Eu acredito nisso. Você foi bem interessante você tocar nesse ponto, que é algo que eu sempre costumo falar também. No futebol, para você ser campeão, para você conseguir ser consagrado, é uma trajetória que muitas vezes leva bem mais de uma temporada. Você tem exemplos aí, por exemplo, o Chelsea, que foi campeão em 2012, já tinha batido semifinal. A Alemanha precisou enfileirar semifinais de Copa do Mundo para conseguir depois se sagrar campeão. A própria Argentina, recentemente, passou por várias decepções com vices e se reformulou para conseguir chegar ao título. E o Flamengo teve um processo muito grande, desde o trabalho do Bandeira até hoje, vem enfileirando ótimas campanhas, vice-campeonatos, semifinais, até que, né, de tanto persistir, conseguiu se consagrar campeão e hoje é o time que vem. Então, acho que acredito que seja, né, o melhor elenco do Brasil, é uma coisa que divide opiniões, mas ainda assim, a maioria fica com o Flamengo nesse ponto. Mas ainda assim, o Flamengo passa por uma pressão que é a tal da obrigação.
né? A imprensa sempre diz que o Flamengo tem uma obrigação disso, daquilo, os próprios torcedores acabaram caindo um pouco nessa. E você acha que essa pressão incomoda vocês? Como é ter que entender, enfrentar todo dia isso, né? Nós temos a obrigação de vencer, a obrigação de sermos os melhores, de ganhar todos os campeonatos. Você acha que até que ponto vai lidar com essa pressão? Você acha que incomoda os jogadores? É algo que martela a cabeça de vocês a ponto de, sabe, de se tornar algo estressante, que atrapalha tanto em campo quanto fora? Como é, entende, lidar com essa pressão de ter, para muitas pessoas, a obrigação de ganhar? Você acha que ela é injusta? Porque tem outros times grandes, o Flamengo também. Ninguém é uma máquina, os jogadores também são seres humanos. Perder acontece, como você disse. Você acha que essa pressão lá é injusta? Porque, Flamengo, essa questão de temos a obrigação de vencer todos os jogos, e é injusto jogar isso em cima de vocês? Olha, vamos lá. Eu acredito que, primeiro, que a pressão sempre teve aqui no clube, no Flamengo, até por tudo que o Flamengo mesmo construiu, né? Então, o Flamengo fez uma história grande. Meu fone ainda está funcionando? Tô ouvindo, vocês estão me ouvindo bem, né? O Flamengo fez uma história grande até chegar onde está, né? Então, eu acho que a pressão, ela começa a ser feita justamente pelo que o próprio time constrói. Por exemplo, se o Flamengo não tivesse tido tantos títulos, né, se não tivesse conquistado as coisas que conquistou, os jogadores que são contratados para cá, se realmente não fossem jogadores que se destacaram em outros lugares e tivessem realmente alcançado grandes vitórias, a cobrança não existiria. Se o clube do Flamengo não fosse um clube que realmente já tivesse mais de 40 milhões de torcedores, a pressão não seria essa. Então, assim, é natural ter pressão, lógico, porque primeiro que o torcedor está acostumado também a ver grandes vitórias, grandes jogos, então essa pressão vai vir. E é uma pressão que muitas vezes, não como pressão, mas acho que cada atleta também tem esse desafio em si mesmo, né? Então, assim, nós mesmo queremos estar tá sempre brigando por títulos, sempre conquistando grandes títulos. Então, eu acho que o que faz, né, muitas vezes, existir essa pressão é o próprio time que criou. A gente, por exemplo, em 2019 foi campeão da Libertadores, campeão brasileiro. E aí já para 2020 era uma cobrança falar, pô, mas o time foi campeão. E assim, a gente precisava manter isso de novo. Então, ou seja, eu acho que foi gerado uma expectativa grande por tudo que os atletas aqui construíram também, né? Então, assim, existe algo que foi alcançado pelos atletas, algo que foi alcançado pelos treinadores, ou pelo próprio clube em si, pelo Flamengo em si, de grandes vitórias, de grandes conquistas. Então, por ser um grande clube, a pressão vai ser sempre maior, né? Mas eu acho que todo aquele que quer viver grandes coisas, ele precisa entender que as pressões externas, elas vão ser muitas vezes exageradas também. Sim, vão existir sempre. Mas nós nos cobramos para que façamos um bom, né, sempre bons trabalhos. E aí, quanto mais pessoas estão assistindo também, quando a gente consegue alcançar essas vitórias, aí mais pessoas louvam também, mais pessoas assistem, mais pessoas são alcançadas, enfim. Então, é basicamente isso, né? Quando você consegue construir grandes coisas, as pessoas têm grandes expectativas em cima de você, e aí a pressão acaba vindo mais. Até por ter enfrentado tantas coisas, né? O nosso grupo, eu digo não só, não digo de mim especificamente, né? Eu digo do grupo inteiro, né? Ter passado por grandes coisas, né? Por tanto derrotas pesadas, né? Muitas vezes, frustrações grandes, e também grandes vitórias. Isso faz com que o grupo inteiro tenha mais maturidade para assimilar talvez pressões que são desnecessárias e são que são coisas que é natural da imprensa ou do torcedor de fazer, mas que não afetam, né? De ter essa maturidade de entender assim, ó, existe uma cobrança que é real e que é necessária, que vem de dentro para fora muitas vezes, né? Que é aquela de que nós queremos vencer, precisamos fazer bons trabalhos para que a gente consiga entregar novamente o que a gente vinha entregando há um tempo atrás. Então, o que que a gente vai fazer todos os dias para que isso aconteça? E isso é uma pressão que é válida. E que é importante, que é de dentro para fora. Agora, aquela que é de fora para dentro, muitas vezes, é com coisas que não conseguem enxergar,
por exemplo, quem está de fora não consegue ver o dia a dia de trabalho, o dia a dia de treinamento de cada um que está aqui, a dedicação não só dos jogadores em si, mas do staff inteiro, né, da galera que está trabalhando por fora ali, os analistas, os treinadores, a equipe toda, a equipe médica, a equipe que trabalha assim, que muitas vezes que trabalha no dia a dia é invisível, né, teoricamente para as pessoas que estão de fora. Então, assim, a cobrança de fora para dentro, ela muitas vezes é sem base no que realmente acontece. Então, assim, por isso a gente precisa sempre estar se blindando e entendendo que muitas vezes algumas das críticas, elas realmente não nos ajudam em nada, né? Algumas sim, algumas são necessárias. A gente receber crítica para que a gente evolua e a gente mesmo entender, assimilar e falar, cara, isso aqui é uma crítica, mas de certa forma é real, eu preciso melhorar nisso. Agora, outras que o cara, como muitas vezes acontece, né, em toda a nossa carreira, de pessoas que às vezes xingam ou humilham sem ter um conhecimento exato do que está passando realmente, né, em cada dia, aí a gente tenta, essas aí a gente deixa um pouco de lado. Bom, quero falar aqui para o pessoal que está assistindo a gente que é o seguinte: nós temos um grupo no Telegram. Se você quiser saber do que vai acontecer antes do tempo, tudo fica colocado lá e você sabe direitinho quem serão os próximos convidados. E só tem gente boa e essa live está sendo um sucesso. Tem muita pergunta aqui, pessoal. Eu vou tentar fazer algumas perguntas, mas o César tem um tempo aí limitado, precisa descansar. E a gente ainda Oito. quer falar um pouquinho com a Amanda. Mas eu vou fazer essa Isso. pergunta que está aparecendo aqui embaixo, que veio Tá bom. através do superchat. A gente dá sempre prioridade a ele. Então, se você quiser que a sua pergunta apareça de qualquer jeito, manda aí no superchat que eu leio para você. Nunca entendi. O Muralha estava mal e insistiram com ele até queimá-lo, ao invés de colocar em campo. Vocês não podem opinar na escalação? José Roberto Borges está perguntando. Bom, assim, primeiro são decisões do treinador. E segundo, assim, por mais que eu acredito que realmente o Muralha passou grandes dificuldades aqui, né? Mas ele é um grande goleiro, é um cara que sempre se trabalhava muito dia a dia, e até hoje, né? Ele tá no Curitiba, se eu não me engano ainda, e é um grande goleiro. Então, momentos difíceis acontecem para todos, né? E ali naquele momento, o treinador precisa tomar decisões que nem sempre são tão simples como os torcedores às vezes gostariam que fossem, né? Mas, enfim, é basicamente isso. Tá conseguindo me ouvir? Acho que Tô. sim, né? A Aninha Santos pediu para você mandar um beijo pro Anjos do César. Acho que deve ser um UFC seu, César. Valeu, Anjo do César, e um grande abraço para vocês. Deus abençoe. Tamo junto. Às vezes a tela tá travando um pouquinho, mas o nosso áudio a gente está conseguindo te ouvir bem. Tem Tá muita bom. pergunta do pessoal aqui. Enquanto a Amanda não volta, a gente vai fazer uma pergunta para ela. O Daniel Reis. Aí, a Amanda já está quase. Já vou te chamar, Amanda. Amanda ficou com a gente o tempo todo, com as meninas. A gente já vai falar com vocês um pouquinho. Conta pra gente qual foi a sensação de brilhar no seu primeiro jogo no Maracanã contra o Cruzeiro e amanhecer estampado em todas as capas de jornais com a manchete Ave César. Daniel Reis está perguntando. Fala aí, Daniel Rassi. Um abraço, meu irmão. Tamo junto. Então, cara, realmente a estreia no profissional foi incrível. E como a gente já comentou aqui, com torcida no Maracanã, fez com que ficasse ainda mais espetacular, né? Eu também, ali em 2013, dezembro de 2012, eu fiz uma cirurgia no ombro, né? Então, eu fiquei mais um ano e pouco também sem jogar. E aí fiz a minha estreia, foi até um pouco parecido com o que aconteceu, né, mais para frente, que a gente já citou aqui. E eu fiz essa minha estreia no profissional no Maracanã contra o Cruzeiro, que tinha sido o time campeão brasileiro. Nós fomos campeões da Copa do Brasil e o Cruzeiro foi campeão brasileiro. E aí eu fiz a minha estreia lá em 2013, realmente foi incrível. E teve essa torcida maravilhosa no Maracanã, lotado, e realmente foi um dos momentos mais memoráveis da minha carreira, e eu espero ainda viver muitos e muitos outros, mas tão
tão bonito, né, e tão marcante quanto o jogo do Júnior Barranquilla foi a minha estreia contra o Cruzeiro. Valeu, valeu, Dani, valeu pela lembrança, tamo junto. Pessoal, eu É, vou dar olha, um. Fala, João. só fazer uma última perguntinha aqui, e aí eu admito que é um pouco de pergunta com o coração, que eu prometi para um amigo que faria dele, enfim. É, o Matheus Fernandes está perguntando aqui, fala um pouco sobre como é trabalhar ao lado do Diego Alves e como a experiência dele agregou na sua carreira. Cara, o Diego Alves é um grande Brasil. goleiro, né? Um cara que realmente tudo que ele passou, né? Tudo que ele viveu na Europa também, a experiência que ele trouxe para cá, a inteligência que ele tem muitas vezes de saber, né? Os momentos de segurar um pouco mais, de saber o momento que ele precisa estar treinando, enfim. É um cara que realmente tem muita experiência, somou muito para as conquistas do clube, né? Então, tá ao lado dele, a gente está sempre também tentando extrair o máximo, né, o que a gente pode aprender, o que a gente pode pegar. Então, é bom trabalhar com ele também. É um grande goleiro, excepcional, né, fez história, né, e continua fazendo história. Então, poder trabalhar com ele é realmente muito bom. E só para concluir, se puder mandar um abraço para o Matheus Fernandes, ele tá pedindo aqui no meu WhatsApp mesmo, pede para ele mandar um abraço, se eu puder mandar um abraço para ele, agradeço bastante. Quem é? Quem, desculpa, fala de novo o nome dele? Matheus Fernandes, daqui de Cordeiro. Fala aí, Matheus Fernandes. Um abraço para você, cara. Fica com Deus. Tamo junto. Obrigadão, César. Pessoal, ainda tem pergunta para caramba aqui, mas eu vou dar um espaço até para o Abreviado. César beber uma aguinha, se ele quiser, que eu vou perguntar agora para Amanda. Tô vendo essa coisa linda no colo dela. E tem mais uma coisa linda, são duas coisas lindas. É a Sara e a Manuela, não é? A que tá no seu colo é quem? Essa aqui é a Sara. Dá oi pro pessoal. Oi. Oi, Sara. Boa noite. Um monte de gente fala. Boa noite. Boa noite, Sara. Você é uma princesa. Amanda, deixa eu te perguntar. Conta pra gente aí do outro lado, né? A outra parte da história. Como é que é ser esposa de um jogador de futebol que vive aí nessa correria para cima e para baixo? Fala pra gente como é que é esse outro lado aí da história. Então, vocês viram aqui, eu tô aqui na live desde o início, né? Viram a correria, eu fico de olho ali, de olho aqui, porque o meu ajudante foi embora. É verdade. Mas eu digo que, eu costumo dizer, né, que ser esposa do César é muito tranquilo, né? Porque ele é um presente de Deus na minha vida. Então, muitas pessoas falam assim, poxa, ser esposa de jogador é muito difícil, porque, né, tem várias questões, não sei o quê, mas depende, né? Depende, mas não só de jogador, acho que de qualquer profissão, depende da pessoa que você escolhe para estar do lado. Então, para mim, muito tranquilo, tirando assim, os bastidores, né, que muita gente não sabe que não tem feriado, não tem final de semana, não tem. Aqui, por exemplo, né, o apoio. Mas a gente vai. Quando a gente casou, eu brinco também que estava escrito no contrato todas essas coisas. Já E veio no graças a pacote. Deus, por isso Deus é bom e tem me sustentado até aqui. Que legal, é muito lindo, assim, tem muitas mensagens aqui das pessoas falando como é lindo ver a família de vocês, a união de vocês. Conta pra gente, Amanda, quando que você viu o César pela primeira vez, que esse coração bateu diferente? Então, a gente cresceu, né, na mesma igreja, era lá da Maranata, da Tijuca. E aí a gente se via muito no, na escola dominical, mas a gente passou a conversar mesmo. Foi num retiro de jovens, que se chamava Dola Camp, tem ainda. E aí a gente começou a conversar no MSN na época. E Saudosa PSN. a geração, né, antiga, Nostálgico.
sei como é que fala. MSN. Pessoal de agora não conhece, não. É, não é da época de vocês, queridinhos. Você tá cantando, menino? Tá fazendo show. Tá fazendo um show ao vivo aí. Aí eu puxei conversa com ele. Oi! Na MSN, porque tinha uma foto dele na minha câmera. Naquela câmera digital da época. E aí, a partir daquele oi, tudo bem? Aí ele se apaixonou, ficou... em cima, né? Em cima, queria... alguma coisa comigo. Muito bom. Ah, que legal. É, a Amanda falou uma coisa aqui que tinha até a ver um pouquinho com a pergunta que eu vou fazer, que é legal até o César falar um pouquinho disso, a própria Amanda pode falar também. Infelizmente, a mídia mostra uma fama dos jogadores no que diz respeito a romance e lazer, que não é muito boa. Mas o César, como alguns outros jogadores, quebra todos esses padrões, né? Ele construiu uma família, tem uma esposa, tem duas filhas lindas. É um cara extremamente íntegro, honesto, coraçãozão. Posso falar porque, assim, já ouvi o César falar outras vezes, já acompanho ele há um tempo. César, é difícil estar em um meio de muitas facilidades e se manter íntegro? Ó, em primeiro lugar aqui, eu quero, pô, retribuir um pouquinho, né? Que a Amanda falou, me elogiou pra caramba aqui, mas eu... Pode falar, claro. Eu queria só realmente destacar também em todos esses momentos, né? Tudo que a gente viveu junto, realmente a Amanda é um presente de Deus pra minha vida, sempre falo isso, né? Mas, assim, em todos os momentos que eu vivi, tanto das alegrias, dos grandes momentos que a gente citou aqui, e também nesses períodos longos, às vezes, de caminhada, né, de dificuldade, ela sempre esteve comigo. Então, uma das coisas, uma das formas também de que eu acredito, assim, de realmente Deus me sustentar e me dar alegria, foi me dando a minha esposa, que está comigo em todos os momentos, né, que compartilha dos sonhos comigo, que vive todos os esses pensamentos, esses planejamentos que a gente faz juntos, e seja em momentos bons ou momentos difíceis, ela está comigo. Então, assim, realmente, esse presente aí é incrível, é indispensável para mim em todos os momentos da minha carreira e da minha vida, fora dos gramados também, né? Valeu, bom, agora também te amo. Agora vamos lá, agora com relação ao que você citou, né? Claro, pode ser que tenham outros jogadores que tenham, né, tenham pensamentos diferentes, etc. Mas, inclusive, aqui no nosso grupo tem muitos jogadores que são referência com relação a isso. Inclusive, tem um grupo das esposas que se reúnem, inclusive minha esposa faz parte disso, e que estão sempre juntas e que, às vezes... O que é muito legal também, né? Muitas vezes a gente... entra em contato com um dos nossos amigos mais pelas nossas esposas, porque elas já organizam tudo e a gente está junto, muitas vezes, do que por nós mesmos. Então, assim, não, eu acredito que tá, ainda mais hoje em dia, né, tem muito mais atletas que vivem coisas também, que vivem casamentos íntegros, famílias que são, né, juntas, né, famílias unidas, etc., coisas que aprenderam e que viveram, e que também, por mais que às vezes tenham passado um início difícil, conseguiram superar, e muitas coisas, enfim, tem muitos atletas que vivem isso hoje. Mas realmente, como você falou, existem certas facilidades, entre aspas, né, como você falou, que às vezes tem contato de torcedora ou de algumas coisas com facilidade, até pelo fato de você ser um pouco mais famoso, você começa aparecer um pouco mais, e aí, né, nem porque você é bonito, mas pelo fato de você ter certo status, e aí algumas pessoas se aproximam, e não só as pessoas, não só meninas, né, mas numa forma geral, e a gente com oportunidades que às vezes te apresentam e que nem sempre são oportunidades que são honestas ou que são boas, né? Então a gente precisa sempre estar de olho para que a gente se saia fora disso, né? Então, eu acho que isso não é só na minha profissão em si, mas em todas elas, né? Mas é claro que acaba que, com o futebol sendo mais exposto, tendo mais exposição, acho que acaba sendo um pouco maior isso. Mas acho que as negativas de coisas, de propostas que não são dignas, precisam ser feitas de todas as partes, né?
Então, é basicamente isso. Perfeito. Posso fazer agora? Pode falar, João. Claro. Pode. Então, queria. O Vanderlei, o Luxo, o Vanderlei Luxemburgo, foi um cara muito importante na sua carreira. Ele foi o técnico que puxou você da base, né, no Flamengo. E surgiram alguns rumores aí recentemente que ele tinha entrado em contato com você sobre uma possível negociação com o Cruzeiro. Eu queria que você falasse um pouco assim, sobre a sua relação com esse treinador e se realmente houve esse contato, um pouco mais sobre esses detalhes. Nem precisa aprofundar tanto se você não quiser, porque é uma questão um pouco polêmica. Mas eu gostaria que você falasse um pouco sobre essas duas questões. Bom, cara, em primeiro lugar, realmente, o Luxemburgo é um grande treinador, né? Eu tive o privilégio de subir profissional quando ele era o treinador. E aí depois ele saiu e voltou ainda mais uma vez lá em 2014, 2015, e a gente trabalhou duas vezes juntos, né? Então o que eu posso falar é que realmente ele é um treinador que eu tive a oportunidade de trabalhar com ele, mas que ele já fez uma história já de muito tempo, né? Então, é um cara experiente, inteligente e fez com que também foi um dos grandes treinadores que eu já tive na minha carreira, né? Um dos maiores, sem dúvida nenhuma. Agora, com relação a essa especulação, a esse contato, eu realmente não posso falar porque ainda não tem nada que eu saiba, né? Então, a princípio, a gente está. Eu estou aqui, acabei de vir para a viagem, tenho um ano, tenho um contrato com o clube. Então, isso eu realmente não sei. Que isso, cara. A gente está caminhando para o final. Só pedir para o pessoal, se inscrevam no nosso canal, agradecemos demais o engajamento de vocês. Sigam deixando seus likes, compartilhem, inclusive, essa live nos seus grupos de WhatsApp, de Instagram, de Telegram, até mais que hoje eles vão cair, então não tem desculpa. Então, se vocês puderem dar essa ajuda, a gente agradece bastante. Vai ter um QR Code passando em algum canto da tela, eu realmente me confundo bastante com isso, até mais que por uma ponta para outra, é o contrário aqui, né? Então, assim, você que simpatiza com o nosso trabalho, você que está gostando do que a gente está fazendo, quiser dar qualquer ajuda, aí apareceu aqui. Quiser dar qualquer ajuda, só clicar aí e nos presentei. Pode falar, Evelyn. A gente tem uma pergunta aqui do Alexandre Tardim. Ele perguntou assim: Cezão, você zoou o Gabigol até hoje por ter sido o último goleiro a pegar um pênalti dele? Na verdade, uma coisa que ele sempre faz é passar por mim e falar assim: Cezão, você vai ser o último goleiro a pegar meu pênalti, não vou perder mais nenhum. E eu espero, falo para ele: cara, amém, que seja assim mesmo. Principalmente enquanto você tá do meu lado, que seja assim para sempre, né? Que ele faça todos os gols de pênalti. Eu desejo muito muita sorte para ele. Agora ele tá na seleção, espero que ele faça também um grande trabalho lá, assim como tem feito aqui no Flamengo. E enfim, é um moleque que é talentoso e tem ajudado muito a gente. Então, essa brincadeira é saudável, né? Mas é um grande companheiro nosso aqui também e que a gente deseja tudo de melhor para a vida e para a carreira dele. Bom, a gente já está quase terminando. Eu vou fazer algumas perguntas curiosas para você, que são bem curtas, que você vai dar uma resposta rápida. E depois eu vou fazer uma pergunta para você e para a Amanda, para a gente poder encerrar aí o nosso bate-papo. Se o João quiser fazer mais alguma, ele faz também. Só mais uma vez, Então, eu botei esse bloco de perguntas curiosas. Aí você vai dar uma resposta assim, básica. O goleiro tem uma mão importante? Tem o pé. Conseguiu ouvir, César? Acho que deu uma. eita. Que Tá me ouvindo? estão me ouvindo? Eu tô te ouvindo, mas eu acho que tá picotando mesmo aqui. Deixa eu ver. Tá Pode ouvindo? seguir aí, pode. Tô te ouvindo. Pode seguir que eu tô Tá tentando ouvindo? ajustar Consegui? aqui. Então tá. A pergunta é o Pode. seguinte: o goleiro tem uma mão importante? Tipo, essa é minha mão de ouro, igual o jogador tem o pé? Tem nada. Tem não. Acho que Tem não? A gente precisa estar com as duas, bem, né? Precisa cuidar bem das duas mãos, porque a gente vai precisar dela.
Uma hora é lado direito, outra hora é lado esquerdo, muitas vezes. Não dá para escolher, né, Então, cara? assim, Não dá não certo. tem uma preciosa, não. Outra. Jogador não tem Diz time aí. ou é um eterno vira-folha? Cara, jogador, principalmente quando a gente chega no profissional, a gente está na equipe, realmente a gente se dedica ao máximo para que o nosso time seja o melhor, né? Mas muitas vezes, como é natural, a gente acaba trocando de equipes. Então, eu acredito que realmente o jogador, ele não tem, ele tem a equipe que ele tá. Ele é 100% onde ele passa. É, vou fazer uma que eu já te fiz, só que eu fiz em off, só pra galera lá da Lê. Inclusive, a Lê, um beijo, tá? Um beijo enorme, que essa preciosidade veio através de você, então tem que agradecer. O goleiro tem que ser um jogador mais paciente, porque ele fica lá no gol esperando. A bola não vem, a bola é que vem até ele, não é ele que vai atrás da bola. É, talvez sim. Acho que é necessário que tenha não só por esses momentos, né, mas por tudo, né? Acho que o atleta profissional, de certa forma, ele precisa um pouco de paciência, né? Ele precisa, além de outras aptidões, eu acho que a paciência em determinados momentos são importantes, mas talvez do goleiro, pode ser que seja pode ser que seja um pouco mais, sim. O goleiro tem que ter mais paciência e concentração ao mesmo tempo, né? Não sei se paciência no jogo seria a palavra mais adequada, né? Talvez paciência em outras situações. Porque no jogo, apesar de demorar muito às vezes, né, principalmente quando a gente está num grande clube como o Flamengo, que às vezes são uma ou duas bolas que a gente precisa tá atento para fazer a defesa, fazer a intervenção, em todo momento do jogo a gente precisa estar tá concentrado, né? Por mais que às vezes a gente não participe ali com a bola no pé ou com a bola na mão, a gente precisa estar tá concentrado o tempo inteiro. Por isso até, de certa forma, a gente precisa estar sempre orientando a linha de defesa, orientando às vezes, num posicionamento, mesmo que a bola não chegue no gol. E porque isso, além de certa forma, ajudar a nossa equipe, mantém a gente concentrado e ligado no jogo. Então, talvez uma curiosidade, né? Mas o falar é indispensável para um goleiro profissional, porque, além da gente estar orientando mesmo nossos jogadores, a gente se mantém ligado no jogo com uma função. Então, toda vez que a gente está falando, orientando, a gente está ligado no jogo também. Então, acho que paciência não se encaixa tanto no jogo em si, mas talvez fora, eu acredito que Deus deu. É necessário a gente trabalhar com paciência em muitas situações. Beleza, César. João, quer fazer mais uma pergunta? Para encerrar, você está fazendo perguntas assim também de Show. bate-pronto. Eu queria fazer uma que pode ser um pouquinho polêmica, mas beleza. César, final sul-americana 2017, foi pênalti do Cuejar em cima do Mesa? Nossa, para mim não, hein, cara. Para mim não. Mas o árbitro marcou, fazer o quê? Paciência. Ele passou ali, talvez tenha tocado, pode ser, foi interpretativo, né? Ali o Cuejar, acho que correu ali do lado da perna dele, pode ser que tenha batido e ele caiu. Enfim, foi um pouco interpretativo, e aí, mas foi, né? Foi o árbitro deu, foi. É difícil. Começa a passar com muita velocidade também, realmente. É complicado. Da sua visão ali, não sei o que te pareceu também. Não sei se a sua visão te pareceu. Então, Inicialmente gente. pareceu que não foi, mas é isso. Beleza, a gente vai encerrar agora. Quero agradecer bastante a todos vocês que participaram, que se inscreveram, que deixaram seus likes, compartilharam a live, e a galera também que mandou Super chat, estamos muito felizes com a participação tanto do César quanto da Amanda, quanto da menininha, essa criaturazinha muito fofa. Um grande prazer conhecer vocês dois, vocês três, inclusive, também. Manda um beijo, filha. Dá tchau. Agora. Oi, meu amor, você é muito linda. Você tá abrilhantando essa live, meu Deus do céu. Como pode? Ela quer dar dinheiro pra gente. Aqui, vou pegar. Não, tem que ter psicologia, gente. Aguenta aí. Olha, pegou. Pegou Obrigada! Linda! E aí, Para finalizar, caiu? vou fazer a última pergunta para vocês dois.
Queria que tanto a Amanda quanto o César falasse qual é o segredo de vocês para ter um relacionamento duradouro e qual conselho que vocês dariam para jovens casais. Quer falar, amor? Começa aí. Bom, olha, o principal é entregar o casamento, né, para Deus. E assim, lembra do cordão de três dobras, que é que Jesus sempre tem que estar no meio, né? E aí esse cordão ele não se arrebenta facilmente quando Deus está ali. E orar, enfim, entregar tudo, né? Todo dia escolher amar a pessoa, mesmo com os defeitos dela. Olha aqui, gente. A pessoa tá subindo. Ai, Jesus. E é isso. Acho que, né, amor? É o que a gente tem Isso aí. feito certo. É, em primeiro lugar, acho que não seria uma resposta diferente, né? Como a Amanda falou, primeiro é Deus, cara. Eu acredito que colocar, consagrar o casamento a Deus é o primordial, porque eu acredito que vem que o relacionamento de amor e de cumplicidade, acho que tudo isso vem de Deus. E outro, o que eu aprendi e realmente levo para minha vida é que o amar, ele não, nem sempre é emocional, assim, né? Eu amo, sou apaixonado pela minha esposa, mas até um grande amigo meu e um pastor, até tá nos assistindo aqui, ele falava, né, que o amar é uma decisão. E quando você tomou o casamento, tomou a decisão de se casar, você escolheu a sua esposa, ela escolheu, ela me escolheu para estar com ela, eu decido amar a minha esposa. Então, ainda que eu saiba que ela tenha defeitos, como eu tenho defeitos, eu decidi amar ela. Então, em todos os momentos eu vou estar ali junto, vou estar crescendo junto com ela, vou ser paciente com ela, vou ser amoroso com ela, vou ter alegria, vou passar com momentos de tristeza, como a gente faz todos os votos lá, né? São votos que são reais, né? E precisam ser cumpridos. Mas eu creio que Deus nos capacita para isso, né? Cada dia, quando a gente coloca diante de Deus, como eu falei em primeiro lugar, Ele nos dá essa alegria, essa paz, esse amor, essa bondade, enfim, essas coisas que são indispensáveis para que um casamento seja tenha sucesso, né? Mas eu acredito que só tem porque todo mundo passa dificuldade. Nós vamos passar dificuldade. Nós, em algum momento, eu vou apresentar defeitos que vão ser que a Amanda vai ver e falar assim: Nossa, eu escolhi esse cara. Escolheu esse cara e tem jeito, vai ter que melhorar, vai ter que ajudar ele a melhorar esses defeitos que ele tem. E assim como, de certa forma, eu vou passar por isso junto com a minha esposa e vou, né, vou estar junto com ela. Então, assim, eu decidi amar e amar até o final e cumprir o que Deus me fez ali tomar. A decisão que ele me fez tomar, né? Então, eu acredito que é isso. César, antes de eu agradecer, eu tenho uma rubro-negra também lá em casa, porque meu pai é flamenguista, nós três, as filhas, somos flamenguistas. Meu pai é pastor na igreja aqui em Cantagalo, flamenguista, né? Super flamenguista. E eu tenho uma rubro-negra apaixonada em casa, chamada Esther, que pediu para você mandar um beijo para ela. Valeu, Esther. Um grande abraço para você. Um beijão. Fica com Deus. Aí, Esther, tá aí o beijo do César. César mandou um abraço, um Valeu. beijo para você. Meus queridos, muito obrigada. Quero agradecer, vou agradecer primeiro a Amanda, César vai entender primeiro as damas, agradecer a Amanda por esse carinho. Ela tá aqui com as duas meninas juntas. É uma mãe o quê? Malabarista, maravilhosa. Incrível. E uma moldura em forma de mulher, né? Porque o que que essa mulher linda não tá no script? Tá, César ganhou um tesouro, porque o que ela tem de lindo, ela tem de especial, assim, uma mulher de Deus. Ó, a princesa chorando, ah, meu Deus, mamãe, já vai acabar. E quero agradecer demais a você, César, pelo carinho, desde o primeiro contato, pelo carinho de disponibilizar esse tempo aqui. A gente sabe que seu tempo é precioso, tem muita coisa para fazer, mas eu te agradeço demais por ter atendido a gente aqui, trazer essa live tão preciosa. E agradecer o pessoal que está assistindo a gente. A gente teve uma audiência muito grande, recorde de audiência do nosso podcast. E a gente quer agradecer demais as pessoas que ficaram com a gente até agora, tanto pelo YouTube quanto pela televisão. Você pode se inscrever, curtir, aí comentar, compartilhar essa live. César e Amanda vão ficar aqui salvos no nosso YouTube para você assistir quando você quiser depois. Enquanto a Amanda agradece, César já volta.
Desculpa aí, qualquer coisa. E muito obrigada pelo carinho, viu? Obrigada por tudo que vocês falaram aí. Que Deus abençoe muito vocês em todas as áreas da vida, tá bom? E a galera que acompanhou também, muito obrigada. Um beijão para todo mundo. O César acho que caiu, né? É, eu acho que ele caiu. Acho que ele ia agradecer, mas caiu. Ele deve voltar. Deixa eu ver se ele vai voltar. É. Mas foi muito legal, viu? A gente curtiu bastante. Olha lá, ó, dá tchau. Eu tô vendo que as princesas o tempo todo ativas. É, olha aí. Será que ele volta? Manda beijo, Manu. Tchau, Manu. Você é muito linda, Manu. Vai, Sarinha. Tchau, Sara. Sara lá no fundo. Vai, tchau, Sara, princesa. Dá tchau. Um beijo. Um beijão. Será que o César ainda volta para despedir dele? Oi? Sim, né? Será que ele volta para despedir? Quer despedir com ele aqui? Agora não sei, aparecendo. Eu vou ver se ele volta para despedir, pessoal. Mas a Amanda, muito obrigada, tá? Eu sei que você precisa. Muito obrigado. Beijo. Um beijão. Pessoal, a gente agradece demais a audiência de vocês, todo mundo que ficou aí até agora, tá bom? A Amanda e as meninas acabaram de sair, o César provavelmente teve alguma queda lá, eu não sei se ele vai retornar, deixa eu ver aqui com ele, nos bastidores. Enquanto isso, João Lucas, fala para o pessoal uma coisa que a gente não falou durante a live, se eles quiserem ouvir a minha podcast. Bateria tá... gente, se, enfim, reforçar o pedido dos likes, para vocês seguirem se inscrevendo, compartilhando a live com os amigos do WhatsApp. O QR Code vai estar passando para lá e para cá aqui, para você que quiser, você que simpatiza com o nosso trabalho e quiser dar uma ajuda. Enfim, acho que o básico vocês já entendem. E, claro, convidar vocês para as novas entrevistas. A gente faz entrevistas aqui de terça a sexta e vai ser uma honra contar com vocês por aqui. Se vocês quiserem nos escutar, nós temos lá nas todas as plataformas digitais, a entrevista vai ficar salva, tanto aqui no YouTube, quanto lá no Spotify, Deezer, nas principais plataformas digitais, você vai poder escutar. O César teve um probleminha, realmente caiu lá, mas com certeza ele estaria aqui nesse momento agradecendo a vocês por estarem aqui esse tempo todo. O César é um cara queridaço, foi incrível estar com ele. Né, João? Só dá uns 20 segundos aqui, e ainda teve um amigo meu que queria pedir um abraço ao César para ele, infelizmente não tá. César acabou caindo, tá? Tô tentando dar uma enrolada pelo menos uns 20 segundos para ver se ele aparece, mas caramba, complicado, né? A Amanda também já saiu. Enfim, vamos ver se o César volta, mas a gente pede desculpas aí pela tô vendo confusão, aqui com a Amanda se ele volta. Porque às vezes ele quer, né, ele mesmo encerrar, mas vamos ver aqui com a Amanda se ele volta. Sim, sim. Prazerzaço ter vocês aqui, gente. Audiência muito grande, muitas perguntas. A gente não conseguiu ler tudo, né? A gente se esforçou aqui para ler todas as perguntas. Tô vendo aqui nos bastidores com a Amanda, se ele volta, mas eu acho que ele tá lá tentando carregar o celular, gente. Então, um abraço. Depois, qualquer coisa, a gente pede para ele gravar um vídeo agradecendo e a gente posta aqui para vocês verem. Tá bom? Acho que ela tá digitando. Só vou esperar ela digitar e a gente encerra. Prazer enorme ter vocês aqui com a gente. Estamos muito felizes. Ela disse que ele deve estar tentando retornar, mas eu acho que ele não vai conseguir. Então a gente vai fechar. Vamos só dar uma guardada. Dá uma guardada um minutinho aqui. Vamos carregar, tadinho. Pra ver se é que ele deve querer despedir também, né? Muito torcedor do Flamengo, que ele deve querer fazer a despedida dele mesmo. Então vamos dar uma guardada um minuto pra gente fechar. Vamos, galera, que acompanhou a gente, muito obrigada, tá bom? Obrigada por ficarem aqui até agora, obrigada por todos os comentários. São desafios do home office, gente, é complicado mesmo. Enquanto a pandemia continua aí, a gente vai enfrentando essas dificuldades. Estou conversando aqui com a Amanda. Amanhã tem jogo do Flamengo, né? Por isso que o César agora tá lá. Agora, no momento de concentração, é bem complicado. Minha bateria também já vai... Eu não tô sem um carregador perto aqui. Vamos ver se ele volta, mas vai ser...
Difícil, cara. Falou, galera. Conversei aqui com a Amanda. Depois a gente vai gravar um vídeo. O César vai gravar um vídeo e a gente posta aqui para ele poder encerrar, tá bom? Ele tá lá tentando carregar o celular. Ah, ela falou que ele ia querer se despedir e agradecer. Com certeza, a gente sabe disso, César. Mas aí a gente pede para ele gravar depois um vídeo para vocês, tá bom? Vou deixar aqui. João, obrigada, tá? Grande Evelyn, muito obrigado, viu? Agradeço demais a Evelyn pela oportunidade, ao nosso editor Dogão, ao pessoal todo da Cast TV. E ao César e a Amanda, claro, infelizmente, então. Opa, pera. Ah, voltou. Ô, César, antes da minha bateria acabar, me escute. Me escute antes. Deixa eu falar. Então. Antes da minha bateria acabar, só manda um abraço para os meus amigos Bruno e Almir. O Almir é o pai dele. Meu amigo Bruno e Almir. Bruno e Almir Menezes, se puder mandar. Valeu, Bruno e Almir. Um grande abraço. Gente, obrigado. Obrigado, Realmente Almir. acabou. Uma honra, viu? Mas eu queria mandar um grande abraço para todo mundo que ficou aí assistindo, ouvindo. Que Deus abençoe cada um de vocês, realmente. Pastor Ronald estava aí, não sei se já foram embora, o Daniel Racha, a galera que mandou mensagem, todo mundo, que Deus abençoe vocês. Um grande abraço, tamo junto, valeu por ficar aí. Uma honra, viu, Cela? Grande honra Boa mesmo, noite, cara. Muito galera. obrigado. Boa Falou, noite, Deus te obrigado, viu? abençoe. Amém, vocês Obrigado, também. Evelyn. Também, gente. Valeu, Evelyn, valeu, João, tamo junto. Falou, quer se Valeu, César. Tamo junto, viu? Abração.